Eu não acredito que é você! Pois é, Nene. Até mesmo um astro como eu tem que usar as próprias mãos no trânsito de São Paulo. Adorei seu novo look. Sabia se eu te voltar da praia? Me liga! Bruna, pode ir por aqui, tá? No fim à direita. Você quem é? Você não tá me reconhecendo? Júlio Bastos. Júlio. Tive nessa última novela das sete. Júlio. Bastos. Bastos, Júlio Bastos. Eu te chamei pro teste faz 2 minutos. Atrasou, tá fora, tá? Não. Faço comigo, não. Gabriela. Gabi. Será que eu não te conheço de algum lugar? Eu? Eu te conheço. Não, eu confesso que eu já tô lembrando de você. Você tá sentindo? Tô. Não, tô lembrando da... Acho que é da novela, é isso? Da novela, não. De outras vidas. De vidas passadas. Tá, não, de forma alguma. De outros planetas, Gabi. Você é bem louco. Eu sou muito louco, Gabi. Você não tem noção, Gabi, eu tô aqui. É, tá. Eu vou dar uma olhada. Dá sim, dá que depois... Eu vou ver o que eu posso fazer. Que cara louco. Me chama aqui, Gabi. Tá, fica. Você não é o Júlio Bastos? Senhor, até que enfim alguém antenado. Como é que era mesmo aquele gesto que você fazia? Eu adorava. Muito bom. E você? E eu já fiz de um tudo nessa vida de atriz. Eu já fiz teatro, propaganda, já fiz participação em TV, eu já fui blogueira, hoje eu sou ex-blogueira. Você lembra daquela dancinha que tinha na propaganda que foi super curtida, que era tchá, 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 tchá? Lembra? É, belas pernas. É. Eu sou formada, sabia? É? Uhum, em paleontologia. Com especialização em cultura etrusca. Gosto muito da etrusca. Ó, fica com o meu cartão. Eu sei que é fora de moda, mas eu gosto de ter um. Obrigado. E o que você tá fazendo aqui, assim? Você acabou de fazer uma novela? Você tá fazendo um teste para um comercial? Não, teste. Na verdade, eles me ligaram. Muito. Insistiram. Eu tô quebrando um galho até. O cachê é bom. É ótimo. É. Júlio Bastos. Hora de brilhar. Boa sorte. Obrigado. Raul Cardoso. Raul Cardoso. Raul. E aí, Lidinha? A gente não tinha certeza que você ia poder vir. É, a sua secretária, ela não... Cheguei. Tô aqui. Que loucura. Gabi, lembra que você tava me levando pro meu teste? Atenção, pessoal. Os testes pro papel masculino estão suspensos. Oi? Os homens podem ir embora. Ah, eu já volto. Eu te conheço. Eu te conheço. Gente, eu conheço. Você é o... Júlio. Júlio Barros. Bastos. Júlio Bastos. Ah, não, claro. Júlio Bastos. Mas você tá diferente. Você tá mais forte, não? Mais magrinho. Você tá bem? Pessoal, você tá diferente também. Você tá mais... Lindo. Não, você tá mais... Rico. Você tá mais... Desejado. Mas vem cá, ainda tá magoado, né? Com essa história que mataram o teu personagem logo na segunda semana. Eu não tava gostando muito de fazer aquela novela, não. É que faltou criar mais, entendeu? Se libertar. Mas pra isso tem que ter talento, né? Coisa que você tá leite. Vamos. E o teu irmão, o Beto Bastos, né? Meio irmão. Manda um abraço pra ele. Vou fazer minha reunião essa semana. Liga pra ele, não. Ele se acha o rei do mundo. Thank you.
Oi, Paulo. Tudo bom? Ô, gatão. Gatão, meu autor favorito. Devagar, gatinha. Gatinha? Gatão, como é que vai essa porra dessa novela aí? Tá nascendo, Paulo. Tá nascendo, viu? A novela não é filho, a novela não nasce. Novela a gente escreve. Não, Paulo, isso foi modo de dizer. O que eu queria te dizer, na verdade... É o seguinte, gatão, a sua novela, ela pode ser concebida como você quiser. Pode ser parto natural, pode ser cesariano, o que você quiser, entendeu? Olha, eu tenho certeza que você e o pessoal da TV, vocês vão adorar quando receberem, viu? É, mas o problema é tempo. Pega, mas não aperta. Hã? Dança do ventre. Não, mas não tem dança do ventre na novela. É, mas pode ter dança do ventre. Pensa bem. Eu sempre tenho grandes ideias. Aliás, Catão, eu já provei o primeiro capítulo da novela, viu? Tá ótimo. Em breve você vai receber tudo, viu? Não, não. Eu preciso do resto agora. A gente vai começar a gravar no dia seguinte da festa de lançamento da novela, onde a gente vai apresentar o elenco. Quando que é essa festa? Daqui 10 dias. 10 dias? 10 dias, Paulo! Olha, eu preciso de 20 capítulos logo, hein? Senão eu vou chamar outro autor. 10 dias. 10 dias. Eu preciso de inspiração. Eu vou te mostrar o que é inspiração. Júlio, abre a porta. Eu sei que você tá aí, Júlio. Júlio, eu sei que você tá aí. Abre. O Júlio não tá, não. Eu sou uma amiga dele. Eu só tô aqui fazendo a faxininha na casa. Seu palhaço, você acha que você engana alguém? Abre a merda dessa porta! Eu vou roubar na porrada! É um! É dois! É três! Três meses, seu atorzinho safado. 3 meses de aluguel atrasado. Nossa, o senhor sabe contar direitinho mesmo, né? Inacreditável. Eu vou pagar. Vai pagar? Fiz um teste. Seu caso deve ser comercial para fralda geriátrica. Eu passei no teste. Eles só vão pagar daqui a 30 dias. Tá ruim para todo mundo. Publicidade é assim mesmo, viu, seu proprietário? Eu aceito. Aceita? Quer pagar, paga. Não quero, não paga. Comida assim. Que bom. Quer pagar, paga. Não quer? Não paga. Não paga. Que sabe por quê? Porque você vai embora amanhã cedo. Não, peraí, só tá vendo. Eu arrumei um cara muito melhor que você, pagou adiantado, vai entrar amanhã cedo. Isso. Cara sério, bancário. Nosso sabe dar valor ao dinheiro. Eu sou proprietário, não faça isso. E o principal? O quê? Ele sabe o meu nome. Magia. Solange? Solange! Oh! Se o senhor continuar gritando assim, o senhor vai ter um... Um AVC, Solange, eu sei. Você vive me dizendo isso. Oh. Agora dá pra você atender o telefone? Oh! Que pena, parou. E por que você não atendeu, Solange? Deus me livre de ficar atendendo esse telefone toda hora. Eu não sou secretária aqui, eu sou uma governanta. E custava você atender o telefone? Bom, se for importante, eles ligam de novo. Se for pra mim, fala que eu tô ocupada, tá? Ah...
Alô? Oi, Beto, é Júlio? Eu não tô acreditando. O que você quer? Pra que você tá ligando, hein? Hoje nem é meu aniversário. Você não muda, né? Seu senso de humor realmente... Perino. O que você quer? Queria saber, no geral mesmo, como é que tá assim a sua vida profissional. Como é que tá a novela? Beto? Júlia, não tô acreditando que você tá me ligando pra pedir papel, mas é muita cara de pau mesmo, hein? Abusado você! É? Solange! Interesseiro. Interesseiro e abusado. Você tem família, Solange? É claro que eu tenho família. Eu tenho um pai com Alzheimer. Eu tenho um ex-cunhado pedófilo. Eu tenho duas filhas lindas que moram em Minas com o pai. Mas, pelo visto, a minha família, ó, é bem melhor que a sua. Não! Pega isso! Larga isso! Larga isso! Deve ter mais de 1 milhão de germes que saíram do seu nariz, pelo amor de Deus. Solange! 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 Tô indo! Sempre com pressa! Eita, povinho complicado, né, seu Beto? Bastos. Júlio Bastos, em pessoa. E você... Não, peraí, não me fala, você... Deve ser a namoradinha do Beto. Imagina, namorado do Beto, é louca. Aquele danadinho. Meu Deus, me livre. Fala a verdade. Eu sou a governanta disso tudo. Olha, governanta. É. Me diz uma coisa, governanta. Ai. Será que eu posso entrar? Vamos. Você pode entrar. Você pode sair. Você pode entrar de novo. Você pode sair de novo, entrar de novo, sair de novo, quantas vezes você quiser. Não! Que isso? Tira esse sapato sujo da minha casa. Beto, quantos anos? Meio irmão. Meio irmão. Meio irmão. Tadinho! Isso é jeito de falar com ele? Eu vou fazer um chazinho com biscoito pra você. Vamos entrar, tá? Não! O que você quer? Eu tava passando aqui por São Paulo e... Você não mora em São Paulo? Moro, por isso mesmo. Eu passo muito por aqui. Tô sempre passando por aqui. Você tá me fazendo perder tempo, Júlio. Eu tenho 20 capítulos de novela pra escrever em tempo recorde. Fala. Vai precisar de ator? Parou! Não tem personagem pra você. Pode ir. Fora. Solange. Ah, tadinho! Beto! Ele é da sua família. Custava ser educado? Custava? Não se mete, Solange. Pois ele veio de longe, esse pobre homem. De Guarulhos. Quer saber de uma coisa? Eu vou agora mesmo chamar ele. E não arreda o pé daí, hein?
Ah, eu tava devendo um mês de aluguel. Não, 20 dias. Mas assim, uns 15, na verdade. Mas aquela casa era muito pequena pra mim. Você acredita que um dia uma moto entrou pela janela? Uma moto! Ficou parada lá na minha sala. E daí? E daí? Quantos dias? Quantas horas? Quantos segundos você precisa ficar aqui? 4 dias. 5 dias no máximo. Seu Beto, eu posso oferecer o meu quarto pra ele, se ele quiser. Ele pode guardar a roupa no meu armário, ele pode dormir na minha cama, ele pode tomar banho comigo. Solange. Olha, Júlia, eu quero ser sincero. Eu vou ser sincero com você, viu? Você sempre foi sincero. A gente não se vê há muito tempo. E aí agora fica essa saia justa toda. Por que isso, Beto? Porque o meu pai me largou. Meu pai largou a minha mãe pra ficar com a sua mãe. E daí? Meu seu pai nem mora mais no Brasil. Eles não estão mais juntos. Eu nunca gostei da sua mãe. Toca aqui. Toca aqui, cara. A gente tem mesmo sangue. Sangue do mesmo pai. O pai que escolheu você. Cinco dias. Você pode ficar aqui 5 dias. Nem um minuto, nem um segundo a mais. E não fica no meu caminho, não, porque eu tenho muito trabalho pra fazer, viu? Imagina. Claro, claro. Obrigado. Desculpa. Eu sei que você não conhece o meu trabalho. Claro. E aí? Que coincidência! O que será esse formato? Exatamente. Veja! Os melhores momentos. E Júlio Bastos aqui, pra você. Guarda, Jim. Se você tiver um tempinho, dá uma olhada, você vai se arrepender. Você não tem a menor chance. Obrigado, hein? Valeu. Abraço. Calma, calma, viu? Tudo tem seu tempo. E você ainda vai ficar comigo. Beto? Tirando fotos? Eu fotografo o passarinho. Me inspira para escrever novelas. Os pássaros. Belos pássaros. Pode falar a verdade. Eu sei que no trabalho físico nunca se sabe quando vamos entrar numa nova novela. Júlio! Pode parar com essas indiretas, porque não vai adiantar, viu? Você conseguiu assistir meu DVD? Seu DVD? E aí? Não tem nada com seu perfil na minha novela, não. Não, mas tem uma variedade incrível de personagens que eu posso fazer. Eu também sou um ator dramático.
Gostei, gatão. Você realmente é o cara do momento. Você é uma boa sugestão. Só que eu acho que ainda não é a hora da gente falar com o gato. Gato... Gato. Ah, claro, Beto Bastos. Porque o gato tá todo enrolado, escrevendo os capítulos da novela, tá? Pode deixar que eu vou saber a hora certa de falar com ele. Você é um gênio, gatão. Agora, você sabe que a única, se não a melhor escolha de todas, sou eu. Calma, gatão. Eu vou te pôr nessa novela. Nossa, que milagre a gente tá se falando, hein? Que delícia que você lembrou de mim. Minha vida tá uma loucura, sabia? Tô fazendo uma diária pra uma série, tá uma correria. Nossa, que bom. Eu também tenho trabalhado a beça, sabia? Será que sobra um tempinho assim pra gente se ver, não? Então, tem que ir. A gente se fala depois, tá? Beijinho. Adriana? Não se mexe. Calma. Será que eu morri e fui pro céu? Não, você tá bem vivo. Temperatura. Aqui, embaixo, aqui. Dá uma pegadinha aqui assim. Não. Eu acho que Sara com beijo. Oi? Um carinho. Olha só, vamos fazer o seguinte. Desculpa. Vamos levantar, eu te ajudo. Vamos ver como é que você tá, tá? Eu fiquei um pouco confuso. Olha só, tá ótimo. Eu realmente agora preciso ir, porque eu tenho um paciente me esperando. Paciente? Sim, paciente. Eu sou médica, psiquiatra. Raquel, muito prazer. Eu moro aqui, se você precisar de qualquer coisa. Júlio, sou seu vizinho. Eu realmente preciso ir, tá? Sabe como é que é? É que você quase me matou. Não, tecnicamente, tudo bem. Tá. Eu posso esquecer isso tudo se você tomar um drink comigo. Happy hour? Uma hora feliz. Que horas você sai do trabalho? 7:30. Sem atraso, tá? Traidor. Tô gato? Que pavão. Só serve pra enfeitar. Papai sempre disse que eu era mais bonito do que você. Você até que era ajeitadinho, né? Era inteligente. Você até que melhorou. Mas é uma questão de tipo físico. Entendeu, Beto? Meninos, o jantar está pronto. Obrigado, Solange, mas aqui. Hoje eu vou comer outra coisa. Então vamos esquecer o jantar. E vamos direto para a sobremesa. Com licença. Com licença. Beto, sabe o que eu tava pensando no negócio aqui outro dia? Eu não sei, você, a última vez que você saiu para ela tomar um chope com os amigos. Júlio, por favor, eu não sou de tomar chope. Não, eu sei, mas estou falando assim, tomar chope a nível de bater um papo mesmo com seus camaradas. Não, mas eu não sou de bater papo. Tá. Você fica lá teclando, né? Online, computador, não sei o quê, coisa chata. Eu não sou muito de sair mesmo. Ah, qual foi a última vez que você saiu de casa? Ah, meu Deus, eu vou voltar pro meu trabalho, que é o melhor que eu faço. Não, sério, qual foi a última vez que você saiu de casa? Ah, eu não sei, Júlio. 7, 8. 7, 8 dias sem sair de casa? 8 anos. Sim. Hã? 8 anos? Isso... 365 dias vezes 8 dá dias pra cacete, são mais do que 2 Copas do Mundo. Júlio, a minha vida é escrever histórias. Me poupe.
pavão, né? Aquele rabão exuberante. Sim, mas alguns poderiam dizer que o pavão é um blefe. Como é que é? Sim, quando ele abre aquela plumagem pra acasalar, na verdade ele tá escondendo uma feiura anterior. Você já olhou a pata de um pavão? Não. Horrenda! Mas eu acho que eu prefiro animais mais... selvagens. Selvagens, hein? Uma mulher tradicional. Se me dá uma licencinha um instante, pode ser muito importante. Claro. Só um instante. Por favor. Pois não, é Raquel? Fala mais devagar, porque eu não tô conseguindo entender. O que aconteceu? Você tomou seu remédio? E morrer vai adiantar o quê? Sim, ele te traiu, mas você mesma admitiu que ela era mais interessante que você. Desculpa. Eu sei que ele é seu marido. Eu sei que a vida realmente fica muito ruim quando você pensa que o seu marido te traiu com a sua irmã. Mas você mesmo sabia que você já não gostava mais dele e que esse casamento já tinha terminado. Ah, tá bom. Então se mata. Quer se matar? É isso que você quer? Se mata. Não é isso que você quer. Você sabe que não é. Então faz o seguinte, respira comigo. Isso, respira. Agora, olhe os fatos com clareza e sai de uma vez por todas dessa floresta que você se enfiou. Claro, você consegue, respira. Ótimo. Agora segura aí. Amanhã a gente pega desse ponto na sessão. Tá bom? Ótimo. Qualquer coisa eu tô aqui. Tchau. Uma paciente minha tá querendo se matar, agarrou raiva dos homens. E você, faz o quê? Eu sou ator. Ator? Não me conta desse seu irmão esquisito. Sabe que eu nunca vi ele fora de casa? Pois é. Você disse que você tá na casa dele ajudando, tá? Sabe como é? A caridade e eu e a caridade, nós andamos juntos. Eu adoro esse seu lado humanista. Humanista. Coruja? Coruja por aqui? Coruja aqui? Medo. Ah, desculpa, falei demais. Não, você tá em casa. Me conta mais sobre esse seu medo de coruja. Vim do âmago do meu ser desde pequenininha. Me desculpa, me dá uma licencinha. Pode ser muito importante, pode ser uma emergência. Desculpa. Alô? Quem? Novo zelador? Que é? No meu consultório? Não, pelo amor de Deus, só segura esse homem aí que eu já tô indo pra... Um instante. Tem um louco, um surtado do meu paciente, tá querendo botar fogo no meu consultório. Fica calma, nem que o senhor tenha que chamar a polícia. Só segura esse homem, tá bom? Olha só, eu vou ter que sair, vou ter que remarcar com você. Me desculpe, você pode tomar o vinho, comer o que você quiser. E quando você sair, bate a porta. Beijo, obrigada. Nossa, mas já? Meia horinha de encontro. Eu esperava um pouquinho mais de você, galanzão. Acontece. Essa sua vizinha aí é muito ocupada. Recebeu muitas ligações. Sei lá. Tinha uma coruja que não parava de piar. Tem muita coruja por aqui. Muita coruja, viu? Eu não tô acreditando. Foi você. Você sabe que desde criancinha eu morro de medo de coruja. Sempre foi você. Em Águas de Lindóia, foi você? Claro que não, Júlio. Águas de Lindóia é cheio de coruja. Ainda bem. Piraporinha do Norte foi. E Piraporinha do Norte foi você? Eu fiquei duas semanas trancado naquele quarto de hotel. Eu não passei no laguinho. Eu não andei de charrete. Seu covarde. Você devia ser ator. Seria um péssimo ator. Como você, né, Júlio? Você tem inveja. Inveja porque eu sou melhor com as mulheres do que você. Mas saiba de uma coisa. Agora eu não sou mais uma criancinha assustada. Eu sou um homem. Ótimo. Porque se você é um homem, você tem que ter a sua casa. Então vai embora. Eu vou sim. Ótimo. Daqui a uns 2 dias. Dois dias.
No máximo. É. Júlio. Júlio! Eu não acredito que você está no meu escritório. O que você está fazendo aqui? Sai da minha cadeira de escrever! Você leu meus textos? Ninguém pode ler meus textos. Ninguém lê seus textos. E os atores? Os diretores também não lêem seus textos. E os chefões? Eles podem, Júlio. Eu vou falar uma coisa para você. Você tem talento. Muito. Eu entendi agora, Beto, por que você faz tanto sucesso. Que você fala... Você fala das pessoas, né? Você fala de todos nós. Fala da gente. Júlio, sai. Eu preciso trabalhar, por favor. Peraí, Beto. Você... Raquel. Júlio! Júlio! Bom dia. Ah, é você. O Júlio, ele está? E você acha que você tem alguma chance com ele? A Raquel vai descobrir que fui eu que telefonei pra ela ontem. Disse que não tem ninguém em casa. Me ajuda, pelo amor de Deus. Eu? Mas você... Você é apaixonado por ela há tantos anos. Vai lá, fala com ela. Não, eu não consigo. Eu não consigo, é muito difícil pra mim. Por favor, me ajuda. Eu queria falar com o Júlio. É particular. O seu Júlio não esconde nenhum segredo de mim. O que você quer com ele? Peraí, eu tô tendo uma ideia. Qual? Eu consigo fazer a Raquel gostar de você. Consegue? Consigo. Ah, Júlio, graças a Deus. Solange, será que você poderia nos deixar a sós um instantinho? Homens. Então, eu vim te pedir desculpas sobre ontem à noite. É, sobre ontem à noite. Me passaram um trote, você acredita? Coisa infantil. Ridículo. Esquece. Esquecido. Eu vou dar uma corridinha matinal e eu pensei que talvez você quisesse vir comigo. Quero. Claro. Eu só vou dar uma entradinha. Eu vou entrar rapidinho. E, quer dizer, eu vou ali dentro e já volto. Beto! Beto.
Fala oi. Oi. Raquel, prazer. Prazer, Beto. Eu vou trocar de roupa. Eu sempre vejo você por aqui, mas eu nunca... Nunca? Nossa, como você é bonita. Parece com a minha avó. Oi? Sua avó? Não, mas com a minha avó novinha. Com a minha avó bem novinha. Eu não tô te entendendo. Até as pernas. Lindas. Gordinhas, tortinhas. As minhas pernas. Sabe o que é bom pra perna? Correr. Passo a passo. Vamos? Bora. Tchau. Você foi uma ótima companhia ontem. Você também. Mas hoje esse seu irmão é louco. E olha que eu conheço loucos. Ele não é tão maluco assim, vai. Não? Eu diria que o Beto é um homem raro. Raro. Bora. Quer dizer que você é ator? Quer uma selfie? Fica me devendo. Vai lá, hein? Tô hospedado aqui na casa do meu irmão. Sabe como é que é? Ele quer que eu seja o galã da próxima novela dele. Novela dele? Ele é autor de novelas. Muito talentoso, famoso. Quem ele é? Beto Bastos. Porra, Beto Bastos, o autor? Tá me gozando? Não. Eu adoro ele. Ele é incrível, ele tem uma sensibilidade. Como é que eu passei esse tempo todo e não sabia que era vizinha dele? Eu uso as novelas dele na minha terapia porque as pessoas se identificam. Ele é genial! Não, e faz todo sentido ele ser do jeito que ele é. Claro! Nesse meio tempo tudo foi lamento, restam seus pedaços e a cama pra arrumar. Eu rolo de um lado para o outro no escuro, sabe a clara. Tá tudo bem? Tô sem fôlego, muita emoção. Imagino. Realmente, é muito emocionante ficar perto de um ator como eu, não? Não, o meu vizinho é o Beto Bastos. O meu vizinho esquisito, como é que eu nunca soube? Ah, o seu vizinho esquisito, claro. Você sabe, inclusive, que um dia desses ele comentou assim que gostaria de sair pra jantar com você, pra te conhecer melhor. Jantar? É. Com o Humberto Bastos. Adoro! Cancela, Júlio. Cancela. Não, você pirou? Não, Júlio, isso não vai dar certo. Eu não tô preparado ainda, Júlio. Por favor, por favor. Dá uma relaxada, vai. O segredo é a confiança. Levanta, vai. Levanta. Imagina que eu sou a Raquel. Oi? Oi, Beto. Oi. Nossa, mas... Ai, que casa linda você tem. Linda e limpa. Porque a Solange passa álcool em tudo pelo menos duas vezes por dia. Que ótimo. Você é autor de novelas, né? Uhum. Ai, adoro. Assisto várias. Você tá assistindo essa novela das nove? Ah, acho tudo muito previsível. Só vejo as minhas. Será que teria como você ser um pouco menos... você? Oi. Oi. Seu sapato. O que foi? Você não prefere deixar na porta? Vai ficar mais confortável. Ah, tá. Claro.
Boa noite. Boa noite. Quer sentar? Quero. Senta. Aqui? É. Obrigada. Nosso último encontro foi muito acidentado, né? Acidentado? Por quê? Alguém se machucou? Hein? Não, não. Não, não. Não. Você não lembra? Suas pernas, lindas. Será que você tem fixação nas minhas pernas? Oh! Não, eu não sou esse tipo de homem, não. Sua casa é muito linda. Você deve ter escrito muitas coisas incríveis para deixar ela assim tão bonita. Eu só fiz o meu trabalho. Ah. Olha só, eu trouxe uma coisa para você. Chocolate, tomara que você goste. Eu não gosto. Ah, não? Então eu vou deixar aqui, talvez o seu irmão goste. Ah, ele adora, ele come tudo. Quer tomar um vinho? Adoraria. Vou buscar. Ótimo. Só um minuto. Deixa que eu pego. Tá tudo bem aí? Tá tudo bem. Obrigada. Adoro esse vinho. Vamos fazer um brinde? Vamos. A você. Nossa, deve ser incrível ser você. Você escreveu uma novela com aqueles personagens maravilhosos, aquela história mirabolante, depois você assistir na TV e ver que aquilo tudo saiu da sua mente. É. Incrível. Não é chato. Chato? É. Me conta sobre isso, vem cá. É muito solitário. A gente fica escrevendo sozinho, o tempo todo, sozinho. Acaba ficando muito sozinho. Sei. Mas você não tá sozinho agora. Não? O que é isso? Você quer me matar? Você quer encher minha casa de germes? Eu só espirrei. Você tem ideia de quantos germes saíram da sua boca nesse espirro? Olha o cheiro de espirro que ficou na minha casa. Mas não se preocupe que eu tô indo embora agora. Embora? Sim, eu sempre soube que você era maluco. Raquel, não vai embora, não. Raquel! Eu não consegui me controlar. Eu tentei te ajudar. Eu sei. Amanhã cedo vai vir uma preparadora de elenco para avaliar o seu potencial. Ela vai me adorar. Eu não tô acreditando. Obrigado. Dá um abraço aí. Sem abraço. Sem abraço. Sem abraço. Claro. Então amanhã esteja preparado às 7 da manhã. 7 da manhã. Não, pode ser às 10? Não, tudo bem, 7. 7 da manhã. Nossa, tá me dando uma vontade de, sei lá, sair pra comemorar, tomar umas cervejinhas, dar uma barbarizada, hein? Você empresta 50?
Cheirosa? É seu nariz. Sai mais um isquinho não, aí. Não, não precisa não. Eu tô bebendo ali. Desculpa, eu ia te ligar. Só que a minha vida tá com tanta coisa que eu não tô conseguindo nem, sabe? Sorte. Competência. Sempre trabalhando, aversa, né? Parabéns. É... Tá sozinha aí? Não, eu tô com a galera lá da série. Mas sabe que... a noite com você ia ser muito mais legal? Se você quiser, vamos agora. Não, não é isso que você tá pensando não, tá? Mas eu te garanto que você vai gostar. Vem. Peraí, é aqui mesmo? Mas a gente tem que fazer com... Uhum. Tem certeza que ninguém pode prender a gente por invasão de propriedade, não? Leandro! Oh, você não vem, não? Eu? Mas... esse muro aí é moleza. Isso aqui pra gente é fácil. Você tá bem? Bem. Vem. Ai. Vai, vai. Lindo, né? É. Eu tava aqui com a minha peça ontem. Eu amo isso aqui. Mulheres também são fracas, como nos espelhos nos quais se examinam. Sim, somos fracas, frágeis quanto nossos aspectos, como nas gravuras falsas. Assim julgava eu. Medida por medida. Shakespeare, uma adaptação. Mulher, não seja mais do que és. E vista agora a farda do seu destino. Senhor, peço que volte à linguagem de antes. Digo com clareza, eu a amo. Desperdicei o tempo. E agora o tempo me desperdiça. Não, mas essa frase não é da peça que a gente... É Ricardo II. Mas também é Shakespeare, né? Eu acho que a gente daria uma boa dupla. Você acha? O que foi? Eu fiz alguma coisa? Não, nada, nada. Amanhã vai ter teste pro anual do seu irmão. Você sabia? Já? Se eu passar, eu vou ser a protagonista da novela. A mocinha do galã. Vamos pra casa, né? Tá tarde. Eu gravo cedo. Gatão! Genial, viu? Genial os capítulos que você mandou. É por isso que você é meu autor favorito. Ah, que bom, Paulo. Eu faço o que eu posso, viu? É, só que você mandou só 5 capítulos. Eu preciso dos outros.
Não, eu vou mandar. Ô, ô, gatinha. Onde você enfia esse dedo aí? Oi? Ô, Paulo, e com relação ao elenco, hein? Tem ótimas notícias pra você. Eu conversei com o Raul Cardoso, ele achou a ideia genial. Inclusive, ele me falou que vai ir na sua casa conversar com você sobre o personagem. Então, Paulo, eu tenho uma sugestão, uma indicação. Júlio Bastos. Nunca ouvi, nem comi. Eu não sei se ele tá pronto pra ser um protagonista de novela, né? Na última, era uma desgraça. Não, relaxa, que eu costumo mover montanhas. Não sei se ele tem salvação, não, viu? Já peguei gente péssima e transformei em bons atores. Ah! Bastos. Júlio Bastos. Muito prazer. Eu estive no grande sucesso das sete, Bangalanga, e também em diversos outros trabalhos. É, eu sei sim quem você é. Uma fã. Você vê, Beto, eu tenho diversas fãs pelo Brasil, quiçá na América Latina. Júlio, a Daniela é uma das maiores preparadoras de elenco do Brasil, quiçá da América Latina. É, preparadora não, coach. Coach? Mas ela faz milagres. Eu não preciso de milagres. Fecha os olhos. Respire. Lentamente. Respire. O ato de interpretar é sagrado. Transcendente. Agora, sinta frio. Você está no Polo Sul. A temperatura é menos 30 graus. E você está sem camisa. É um pinguim. Veja um pinguim. É papai. Pinguim? Papai. Isso. Solta. Respira de novo. Vamos. Eu não vou conseguir. Respira. Eu não sei quem é o pai. Chega esse pai. Vamos. Oh, professora, volta pra vara aí que eu sou alérgico. Agora, você está no cio. Você vai abrir os olhos e ver o amor da sua vida. Você está apaixonado por ela. Você deseja. Te desejo. Eu também. Você sonha com ela. Eu te sonho. Eu também te sonho. Professora, dá uma força aí. Concentra. Foco. Concentra. Foco. Foco. Não perca o foco. Eu já trabalhei com excelentes atores. Atores bons, esforçados e ruins também. É, realmente ele é. Ele é péssimo. Ele vai ficar muito decepcionado. Ele? E eu? Ele não consegue entender que um personagem é uma pessoa de carne e osso. Mas... quem sabe ele tem algum talento, né? Só que tá muito escondido. Então, essa sua preparadora de elenco, essa coach, ficou impressionada com os meus talentos, não foi? Pode falar a verdade. Eu destruí. Destruiu. Yes! Ela disse que você é um grande talento. E que você pode... Eu posso? Pode. Eu posso? Pode. Eu posso! Claro que eu posso. Eu sempre soube que eu podia. Eu sou um galã. Eu sou um verdadeiro galã. Obrigado, Beto. Você é um homem sincero. Fica tranquilo que eu acabei de tomar um banho pra tirar os germes. Eu vou nessa. Júlio, você pode me fazer um favorzinho? Ah, claro. Você entrega essa carta pra Raquel. Uma carta. Nos dias de hoje. Cartas nos dias de hoje só se for de cartório. Ainda quer que a gente entregue pra Raquel? Eu não sou carteira, não ganho pra isso.
Vai. Raquel, peço-lhe desculpas pelo infortúnio do nosso encontro. Gostaria de uma nova oportunidade. Pelo amor de Deus. Não sei porque não mandou logo uns WhatsApps. Vou consertar essa história. Um minuto. Querida Raquel, você é uma mulher linda. Se eu errei no nosso encontro, foi por vontade de acertar. Você é extremamente gostosa. Tenho fantasias eróticas com você todas as noites. Que isso? Foi pesado, né? Eu gostaria de uma nova oportunidade entre nós dois. Sim? Sim. Claro. Querida Raquel... Eu queria muito que pudéssemos recomeçar e que eu tivesse mais uma chance para te conhecer. Com amor, Beto. Uma carta do Beto Bastos. De próprio punho. Pra mim. Pobrezinho. Faz todo sentido. Eu espirrei. Ele disse que está disponível para um novo encontro. Você topa? Eu não sei o que acontece. Eu perdi o controle. Mas você já parou para pensar por que você não sai de casa? Eu acho que... Por causa dos germes, né? Sim, mas você acha que os germes estão à espreita esperando você sair para pular no seu pescoço? Não, é uma coisa mais complexa, né? É um medo mais profundo. E você acha que aqui você está seguro? Eu tenho a sensação de que pelo menos em casa eu estou seguro. Essa foi a coisa mais linda que eu já vi alguém fazer por mim. Há anos eu não conheço alguém tão interessante quanto você, Beto. Restam seus pedaços e a cama pra arrumar. Eu rolo de um lado para o outro, no escuro, sabe a clara. A falta que você me faz. O dia é igual à noite, sem você aqui. Desbrinquei do grande arranha. Solange. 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 Ai, minha
Nossa senhora! Me segura o Júlio, pelo amor de Deus. Não deixa ele vir aqui de jeito nenhum. Segurar o seu Júlio é comigo mesma. Vai no portão receber essa visita, vai. Minutinho só. Beto Bastos, que prazer te conhecer pessoalmente. Tá ocupado? Posso entrar? Não, pode entrar. Só, por favor, tirando isso. Eu acho um absurdo entrar na casa de uma pessoa e ainda espalhar germe, né? Eu trouxe uma lembrança pra você. Pra mim? É o meu gel preferido. Onde você comprou? Comprei em Miami. Se você quiser, eu posso te dar uma caixa. Vai ser um prazer. Beto, você não faz ideia do quanto eu te admiro. Só de eu estar aqui, no seu ninho de trabalho, sabe? Da onde sai toda a sua inspiração, sua criação. Pra mim, você é um gênio. Um dos maiores escritores que existem. Raul. Vai ser uma honra interpretar um texto escrito por você. Não tem ideia, eu sempre sonhei com isso. Sempre. O que esse babaquinha tá fazendo aqui? Seu Raul, eu sou muito sua fã. Vai ficar morando aqui em casa com a gente também? Solange! Dá licença. Quer dizer, então, que você mora de favor com seu irmão, é isso? Na verdade... é uma solução temporária. Não, mas engraçado, né? Porque um irmão gênio e um meio-irmão... Beto, me explica o que ele está fazendo aqui. Calma. O Beto me convidou para ser o galã da novela dele. Eu, bom ator, carismático, atrai audiência. Sou o pacote completo. Fala aí, Beto. Não, você não faria isso. Você conhece bem esse seu meio-irmão, né? Não consegue passar nem teste de pasta de dente. Eu sou melhor ator do que você. Eu só não tive a oportunidade de provar isso ainda. E quando teve, mataram seu personagem na segunda semana, né? Sou mentiroso, manipulador. Mas eu sou bom ator, velho. Beto. Faz alguma coisa que o negócio ficou esquisito aqui. Vai ter que tomar uma decisão. Ou ele, ou eu. Ou eu, ou ele. Eu só sei. Um teste. Um teste final, lá na festa de lançamento. Antes de anunciar o elenco, a gente faz o teste. Quem se sair melhor leva o protagonista. Boa ideia, Beto. Um teste. O melhor fica com papel. Gatão, eu adorei a sua ideia. Fazer um teste pra escolher o galã. Vai ser a primeira vez na história que o protagonista vai ser decidido na hora. A gente vai bombar na internet, a imprensa vai pirar. Vai ser um sucesso, Paulo. Claro que nós vamos ensaiar o teste, que é pra manter a expectativa, mas é do Raul. Carta marcada, tá, gatão? Eu queria te pedir um favor, meu. Preste atenção no teste do Júlio. Ai, vou prestar. Mas fica tranquilo. A gente dá um papelzinho pra ele, daqueles que morrem na primeira semana. Júlio, onde você tá indo? Aqui eu não fico mais. Eu fiz isso pra te proteger. Me proteger? Me proteger do quê? Eu nunca devia ter vindo pra cá. Foi um erro. Não, não fala isso. A gente tá tendo dias tão bons aqui juntos, hein? A verdade é que você não merece a minha consideração. Eu te ajudei. Eu fiz a Raquel gostar de você.
E você fez o quê? Eu vou conseguir um teste pra você. Eu não quero nenhum favor seu. Julião! O que que aconteceu aqui? A gente brigou. Desculpa. Eu não queria atrapalhar. Seu Beto, o seu Júlio não foi embora, foi? Foi, Solange, foi. Vai. Bom, eu nem sei se é um bom momento, mas... Eu vim até aqui te convidar pra jantar amanhã lá em casa. Eu pensei em fazer um jantarzinho especial pra você. O que você acha? Tá certo, combinado. Às 8? Te espero, então. Tchau. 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 Solange, ela disse que o jantar vai ser na casa dela? Aham. Seu Beto! Seu Beto! Seu Beto! Júlio? Você acredita que o Raul foi na minha casa? Achei que você estivesse na casa do Beto. É. O meu irmão me apunhalou pelas costas. Ele deu um personagem da novela para aquele... aquele moleque, aquele... Ó, até onde eu sei, o ator vai ser escolhido num teste amanhã. Não vou fazer teste nenhum. Júlio, o que é isso? Eu desperdicei 15 anos da minha vida nessa profissão. Investi tudo. Arrisquei. Só fiz personagens pequenos que eu não me orgulho. Personagenzinhos de... Eu vou te contar uma coisa. A diretora me ligou. E eu vou ser a protagonista da novela. Parabéns. Parabéns. Nossa. Nossa, você deve estar felizona, né? Ana. Não. Você vai fazer par romântico com a... com o Raul Cardoso, não. Ou com você. Você já ouviu falar em ponto de ruptura? Ponto de ruptura é o exato momento em que a vida muda, sabe? É, sabe quando as coisas assim estão todas dando errado e aí você não tem mais esperança de nada? Aí de repente aparece uma oportunidade. O seu ponto de ruptura é amanhã. E você vai fazer o teste. Senhor Paulo, preparado para a grande noite? Ah, eu tô sempre preparado. Olha, a festa vai ser incrível e os primeiros capítulos dessa novela
são uma das melhores coisas que eu já li até hoje. Mas nós já estamos sabendo que o ator principal vai ser revelado na hora. Você não tem nada a dizer sobre isso? Tenho. É uma nova estratégia da emissora para escolher o ator principal. Mas por enquanto é só isso. Tá bom? Tá bom. Obrigada. Gente, quem acaba de chegar na festa de lançamento da novela é ele, Raul Cardoso. Tadinho, por favor, Raul Cardoso. Algo a declarar? Só tenho a agradecer todo esse carinho, todo esse amor que vocês têm por mim. Bom, vidinha, tá? Até daqui a pouco. Raul, vai embora. Vamos, seu Beto. O senhor quer perder o amor da dona Raquel. Amor, assim não aparece sempre, não. Não consigo. Não consigo, Solange. Vamos tentar, vai. Força. Você não entende. É mais forte do que eu. Não consigo. Calma. Respira. Respira. Calma, Júlia. Vamos lá. É. Você acha? Acho. Tem que ir lá se apresentar, cumprimentar as pessoas. Vem. Vem. Eu te ajudo. Não. Solange! Solange, me deixa. Me deixa em paz. Sai daqui, vai. Me deixa em paz. Boa noite. Outra coisa. Oi, gente. Oi. Tudo bem, Paulo? Tudo. Raul. Olá, tudo bem? Esse é o Júlio. Basta. Você que é irmão do Beto. O gatão, vamos fazer esse teste, hein? Vamos lá. Adriana, por favor. Gatinha, assistente, vem. Boa sorte, hein? Ô, seu Beto. Seu Beto. Vai embora daqui, Solange. Me deixa em paz. Vai pro seu quarto dormir, vai. Sai daqui. Ô, seu Beto. Sai daqui, Solange, por favor. Raquel. Raquel. Você veio me ver? Vim te ver? Quem é que você pensa que é? Você não tirou o sapato. Gostou dos meus sapatos? Toma, pra você. Ah, uhul, cheio de germes. Quer outro? Ó. Pronto, chega. Acabou. Cansei dessa loucura. Eu já tenho paciente louco demais no meu consultório. Eu não preciso de outro na minha vida. Você se acovardou. Você acha que a vida é isso aqui? Ficar aqui dentro, enfurnado, escrevendo. A vida não é só escrever histórias, Beto. A vida é viver. Viver as histórias. Até eu espero. Mas foi ótimo. Foi ótimo isso ter acontecido agora. Sabe por quê? Porque eu não vou gastar mais meu tempo com você. Tchau, Beto. Raquel. Raquel. Espera. Raquel! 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 Espera. Espera, por favor. A última coisa que eu queria essa noite era te decepcionar. Eu acabo fazendo tudo errado, eu me enrolo, mas...
Sabia que um beijo transmite 80 milhões de germes? 80? Foi bom pra você? Foi perfeito. E aí? Como é que foi? Foi bem. Eu não acredito nisso. Não, olha só, fica calmo. Vamos lá, eles estão te esperando. Tá, eu só preciso ir ao banheiro. É rapidinho. Tá. Rápido, senão a gente não chega a tempo. É lindo. Eles vão triturar os... Meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Para, Raquel, olha aqui. Ah! Preciso de óculos. Óculos? Eu uso óculos, eu sou óculos. Cega. Me dá aqui, agora só o que me faltava. Vai, moça. Manda bala, dona Raquel. Solange? Vocês acham que eu perdi a chance de no lançamento da novela do seu Beto? Nem importa. Tudo bom? A Adriana é ótima. Vamos lá, gataiada, vamos começar? Gatona, manda ver. Vamos lá. Cena 7, capítulo 5, ação. Eu falei ação. Vamos? Ação! Vai, ação! Ação, porra! Corta, vai! Adriana, vem cá. Eu quero que ele faça os testes. Gatão, que milagre! Você saiu de casa. Paulo, você me ouviu? Ele já fez o teste. Ele não falou nada, ele travou. Você sabe que tá tudo decidido. O papel é do Raul. A gente combinou que os dois fariam o teste. Eu quero que o Júlio faça o teste até o fim. Gatona, vamos lá. Vamos lá. Cena 7, capítulo 5, ação. Não. Não.
Pera. Vamos fazer a cena 4, do capítulo 8. Ok? Vamos lá? Então, vamos lá. Cena 4, capítulo 8, ação. Me dá uma bebida. Eu tô com a garganta seca. Eu sei que você tá muito nervoso. Claro que eu tô nervoso. Esse dia tá um pouco difícil pra mim, né? 10 anos lutando pela mesma coisa. 10 anos. E agora tá aí tudo rolando ladeira abaixo. Também não é assim. É. É assim, sim. Não foi você que chegou em casa e encontrou tudo vazio. Tinha uma peça de roupa no armário. Nada. Você me deixou uma carta. Você foi embora. Levou nossos 2 filhos. Eu sei que eu não fui um ótimo marido. É, você não foi um bom marido. Não, eu não preciso ficar me lembrando disso agora. Eu tenho consciência das merdas que eu fiz. Olha só, eu sei que você tá mal. Mas é exatamente nesse momento, quando a gente se sente assim, é que acontece uma grande virada na vida. A minha vida não tem virada, não. Se tem virada, é só pra baixo. Não. É agora que vai acontecer uma grande virada. Acredita? É o seu ponto de ruptura. Boa noite, gente. Boa noite gostosa, né? Mas chegou o momento mais importante da noite. Como vocês sabem, nós guardamos em segredo o anúncio de quem vai ser o ator principal de Loucuras de Amor. Nós estávamos em dúvida entre 2 ótimos atores. Um já mais conhecido de vocês, com milhões de fãs, e um outro, ainda novato, com um ótimo caminho a seguir pela frente, de sucesso, é claro. Nós decidimos que o galã de Loucuras de Amor vai ser... Júlio Bastos! Nem tive tempo de falar como você tá linda. Você também. Meu galã.
feliz? Tô, claro. Porque essa festa, essas pessoas... Eu não sou minha praia. Não, nem a minha. Mas eu quase não saio de casa. Olha que lá em casa tem um jantar especial esperando pela gente. Tem. How you doing? Hã? Eu preciso resolver uma coisa. Mas... É agora. Vem comigo. Vem. Tá. Pega um poço. Rapidinho. Tá bom. Vem. Oi. Oi. Raquel, essa aqui é a Adriana. Raquel. Parabéns. Obrigada, prazer. Beto, será que eu poderia... Vocês se incomodam de... Não. Já, licença, só um instantinho. Eu queria... Eu precisava, na verdade. Obrigado. Você me deu uma oportunidade. Eu não vou te decepcionar. Júlio, sou eu que tenho que te agradecer. Você me ajudou a conquistar a Raquel. Você me trouxe de volta para a vida. Não. Eu não fiz nada disso, não. Você conseguiu tudo sozinho. Você merece ser feliz, cara. Meu irmão. Eu. Sabe quem eu sou, né? Na verdade, não. Meu nome é Solange. Solange Barros. Eu sou agente do Beto Bastos, o autor da novela Loucuras de Amor. Mas eu adoro as novelas dele. Ah, mas eu posso conseguir um papel pra você na novela. Sério? Claro, o Beto Bastos tá na minha mão. Assim você para de fazer esse monte de comercial, né? Redondo, quadrado e ré. Cada um tem seu formato. Apertado, colado, juntos. Largo, folgado, amplo, vasto. Cheio, graúdo, forte, par. Esguio, fino, compacto. Luiz, GG, você vê. Você.
você calhou.